Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Motor. Estou de volta com um vídeo comentado e dessa vez, galera, estou aqui no Plants vs Zombies. Isso mesmo, galera, no vídeo anterior vocês viram que eu joguei com engenheiro e dessa vez eu vou jogar com cientista. Lembrando que é a minha primeira vez, olha aí, até vai mostrar, ó. Pelo que eu entendi, ele teleporta, beleza. Então vamos lá, eu só tenho uma habilidade, que é a primeira vez que eu estou jogando mesmo. E eu vou mostrar ele para vocês, galera. Mais para mostrar para a galera do meu canal aí como que é o cientista. Vamos usar a habilidade aqui. Ai, teleporta lá para frente. E é sempre bom, galera, você jogar sempre com todos os personagens para você ver o que, que ele faz. Assim você fica mais fácil quando for lutar contra ele. Olha o tiro dele, vamos ver o que ele faz. Ah, dá um tiro bem rápido. Então tem que ir upando, galera, e ganhar mais duas habilidades. Mas isso vai ficar sempre mais pro próximo vídeo, porque o primeiro eu tô mostrando os personagens pra vocês. Então vamos lá, ó. Ai. Legal, tu é pó. Vamos tentar matar alguém aqui com engenheiro. Ah, quase morri. Sai daqui. Ah, usei a habilidade 3 vezes para teleportar e subir de nível. Que legal. Nova habilidade disponível. Tá, vamos tentar matar alguém agora. As plantinhas ali. Carregando. Nem sei se minha skill tá chegando lá. Ai, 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 ai. Sai daqui. Beleza. Esse teleporte daqui é legalzinho, hein? Ah, morri. Olha lá, 1-0 pra ele. Que eu não matei ele ainda. Ninguém vai mais ressuscitar, né? Então, vamos. Olha a nova habilidade. Estação. Não quer nem li. Vamos ver o que, que ela faz, ó. Ah, ela cura os meus amigos zumbi. Então, beleza. Vai ter uma quest com certeza de eu colocar no chão, usar umas 3 vezes. Curar os meus amigos. Eu vou colocar bem aqui, ó, no meio. Sei lá, né? Se alguém vier aí, cura alguém. Meu time tá perdendo. Que pena. Ó, o cara usando teleporte também. Ali é meu amigo zumbi também. Tá parado ali. Vamos lá. Nossa, o cara me deu um torpedo em mim, velho. E foi o mesmo carinha que matou antes. Que vacilão, hein? Vamos lá. Vamos lá que é legalzinho, hein? Sempre aprender, ver as novas habilidades, os carinhas. Olha até onde chega mais skill ali. Ó, vamos tentar curar alguém aqui. Sei lá se eu consigo. Ó, o cara tá precisando de cura aqui. Curar ele, né? Ó, ganho mais moedas se eu curar as pessoas. Bacana. Olha, ó. E lá não é zumbi, não. Opa. Ai, eu tô matando ele, vai, morto. E cocô bloqueio, ó, safado. Ah, matou, meu carinha. Tão perdendo, falta 10. Ixi. Uma armadilha, quase me pegou aqui. De novo. Ah, que armadilha. Alguém tá me ressuscitando. Beleza, me ressuscitaram. Vou tacar aqui um negócio de curar. Eu vou próprio me curar, ó. Pronto. Ah.
Caralho, errando os skills tudo. Sai de mim. Sai de... Sai. Sai, monstro. Ai. Ai, o cara tá vindo atrás de mim. Fudeu. Ah, morri. Ai, cura. Se cura, monstro. Ai, acabou. Ai, muito engraçado esse jogo, galera. Nossa, meu time era péssimo. Olha só, pontuação planta 50, pontuação zumbi 16. Meu time matou só 16 vezes. Bom, galera, isso aí foi o vídeo da vez aí. Espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aqui like, favorito, pode dar na divulgação. Se é a primeira vez no meu canal, se inscreva para ajudar o Mutro. Então é isso, valeu a todos para quem assistiu até agora e até o próximo vídeo. Então é isso, valeu e... Fui! Se você está vendo esse vídeo pela primeira vez e gostou, não se esqueça de se inscrever. Assim você vai receber todas as novidades em sua box ou no e-mail. Galera, também tem meu Facebook, é facebook.com/mutrogamer. E não se esqueça de me seguir no Twitter, twitter.com/mutro. Valeu pela atenção e até o próximo vídeo.